Salve mitos, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. E eu estarei trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Ativei o meu modo Agente Negão Campo de Batalha por um simples motivo. Tá calor pra caramba, então botar a terna aqui hoje é ser brabo. Mas tá aí a nova skin do Agente Negão pra vocês. Eu estarei vendo com vocês naquele mesmo esquema de sempre, aquele vídeo que vocês me pediram pra caramba nos comentários. Foi um dos vídeos mais pedidos esses dias, que são os SCPs mais perigosos do mundo, parte 2, lá no canal do Skyrocks. E eu estarei vendo com vocês naquele mesmo esquema de sempre, pra vocês verem minhas reações. Então já vai deixando o seu like bem esperto pra ajudar o negão. Se inscreva no canal, ativa o sininho, e se você é novo ou nova no canal, sejam bem-vindos. Creator já sabe, esquema Black Shark do negão, e também a pistola do negão. Ó, quanto tempo que vocês não veem as pistolas do negão. Estão aqui para você beijar à vontade e continue aí sentadinhos para me dar visualizações. Depois disso, você já sabe, se levanta e vai nadar com o tubarão. Então, sem enrolação, sem demora, bora para o que interessa, direto para o react, é claro, depois da nossa vinheta. Valeu! Vamos ver isso aí. Oi, eu sou o Skyrocks. E bem-vindos a mais um vídeo de SCPs. Bom, só dar uma relembrada pra vocês. Nós temos SCPs de três classes. Elas são Safe, que é a classe mais segura, onde eles não oferecem muito perigo, então eles estão lá tranquilos, eles podem até ficar soltos. Temos a classe Euclídeo, que é simplesmente a classe que eles não aparentam ter perigo, mas talvez eles tenham. Então ele fica no meio, assim, sabe? A classe do meio. E temos a classe Keter, que essa sim é a classe mais perigosa. Então são entre essas classes que eu vou contar alguns SCPs pra vocês. Lembrando, sei que existe a classe Apollyon, só que eu não tô trazendo Apollyon nesses vídeos agora. Eu vou trazer um vídeo só sobre a classe Apollyon depois, então por isso que eu não cito nesses vídeos a classe Apollyon. Mas vamos ter alguns SCPs Apollyon, é porque também são muito grandes. Mas enfim, sem enrolar muito, vamos lá, que eu sei que vocês estavam muito esperando esse vídeo. Meu tá. Bora falar então e os inscritos sobre também. Alguns desses SCPs que são bem assustadores. Tudo escuro aqui, hein? SCP-682. O réptil que não morre. Classe do objeto, Keter. O SCP-682, ele lembra vagamente como se fosse um réptil. Fora isso, ele é uma criatura muito inteligente também. Uma coisa que dá pra se notar nele é que o SCP-682 ele tem muito ódio de seres humanos, de coisas vivas. Tudo que tiver vida aqui. Desculpa, gente. Eu tenho que falar. Seres humanos! Agora sim, vamos voltar ao vídeo. Existe, ele tem muito ódio. Ele é uma criatura que lembra vagamente um réptil de uma estrutura um pouco grande, mas ele tem meio que uma coisa estranha que quando ele derrama líquidos do próprio corpo, ele pode diminuir e depois ele aumenta de novo e pra diminuir ele derrama esses líquidos, ele pode ter dois tamanhos, assim, diferenciados. Bom, como vocês já viram no nome, o nome diz réptil que não morre. E já tá explicado o que que acontece, ele simplesmente não morre. Como eu disse pra vocês que ele tem muito ódio de tudo que é vivo, ele tenta matar as coisas que são vivas. Então o único jeito de fazer ele parar com isso é tentar matá-lo. Mas tentaram matar ele diversas vezes e nunca deu certo. Chegaram a um ponto que deixaram o corpo dele com 80%, 87% do corpo dele ferido. Mas mesmo assim, ele conseguia falar e se movimentar. Com 87% do corpo ferido. Depois disso, ele acabou se regenerando. Bom, o SCP ele tem que ficar preso numa câmara de 5x5 metros com placa de aço reforçada bem resistente a ácidos e também tem que ser revestida toda a superfície interna. A câmara de contenção também deve ser preenchida com um ácido clórico para deixar o SCP meio que submerso, incapacitado de se mover. E qualquer tentativa que o SCP tente fazer de fugir, ele deve ser alertado a qualquer custo para tentarem impedir que ele fuja. Ele não pode sair de lá nunca. Esse SCP aparenta ser muito forte e muito ágil. Então toda hora ele tá tentando escapar. Mas sempre que ele tenta escapar, tento o máximo possível para ferir ele, deixar ele um pouco mais fraco e prender ele de novo. Mas até agora a Fundação não achou nenhum jeito de destruí-lo. SCP-166. A garota Sucubus. Classe do objeto, Euclídeo. O SCP-166 parece ser um ser humano do sexo feminino, só que ela tem algumas diferenças de um ser humano normal. Algumas análises médicas indicaram que o corpo dela tem algumas anomalias diferentes.
Por exemplo, se ela subtrai, tipo, puxa pelo ar alguma coisa como gases ou desodorante, esses gases fazem como se ela tivesse um ataque de asma. Ela fica muito mal a ponto de até desmaiar. Outra coisa estranha é a pele dela. A pele dela é muito sensível. Se ela tiver com roupas de pano, essas roupas ferem a pele dela, assim machucando ela. E por esse motivo ela tem que ficar nua. Ela não pode usar roupas. As únicas coisas que ela usa de tecido assim são as roupas de cama dela, que são totalmente feitas com um algodão 100% fino e leve, para assim ela poder dormir e não machucar ela. Mas mesmo assim, sendo feito com esse tipo de algodão, eles têm que trocar todo dia para mesmo assim evitar que machuque ela. Tá, mas por que o nome Succubus? Bom, para quem não sabe, Succubus é um demônio que, pelas crenças, dizem que ele invade o sonho dos homens para tentar ter uma relação sexual com eles dentro dos sonhos. É tipo um demônio possuidor. Então, vamos explicar por que que ela tem essa ligação com a Succubus. A SCP, ela tem uma peculiaridade bem estranha. Ela só pode ser cuidada se for por mulheres. Porque 100% dos homens, indiferente da sua orientação sexual, se olharem pra ela, eles vão ficar com uma vontade muito louca de ter prazeres com ela. Não importa se você não gosta de mulher, não importa se você é assexual, não importa, você vai querer fazer algo com ela. Não se sabe o motivo desse efeito, só sabe que acontece. Então, ela fica presa num lugar onde só mulheres podem olhar pra ela, porque esse efeito não cai em mulheres. Alguns testes foram feitos com alguns homens, e 80% dos homens se saíram ilesos depois de tirarem ela da sala. Eles ficam doidos pra fazer algo com ela, mas depois que ela sai da sala, a vontade passa. Só que 30% acabaram entrando numa beira de loucura, onde eles queriam fazer de tudo pra poder ter relação com ela. Simplesmente virando um escravo dela, um escravo do sexo. SCP-718. O olho. Classe do objeto, Keter. Como o nome do SCP-718 já diz, ele é um olho, só que não é um olho normal. Imagina um olho do tamanho de uma bola de beisebol. Tudo bem, ele não é simplesmente um olhozinho normal. Até porque um olho de um tamanho de uma bola de beisebol ou um olho fora de um crânio já não é normal. Esse olho, ele costuma ficar focado olhando para uma pessoa que tenha próximo dele. E se ele vê essa pessoa, ele vai começar a acompanhar e ficar focado só seguindo ela. Se ela for pro lado, ele vai começar a acompanhar ela assim, olhando pra onde ela for. E por que que ele faz isso? Bom, não tem resposta do porquê ele faz isso, mas acontece uma coisa estranha se você passar mais de 10 minutos olhando pra ele. 10 minutos ele olhando pra você, na real. Vixe. Se esse olho passar mais de 10 minutos olhando pra mesma pessoa, essa pessoa vai começar a sentir uns sintomas bem estranhos e vai sentir sua mente danificada. Ela vai começar a se sentir mal, vai começar a vir uma paranoia, e depois ela vai ficar com uma raiva profunda, querendo destruir o olho. Só que destruir esse olho é algo que nunca pode acontecer. Isso não pode acontecer porque se você estourar esse olho, cortar ele, qualquer coisa pra, tipo, destruir, ele vai soltar um fluido. E tudo que esse fluido tocar, vai nascer uma bolinha preta no local. Por exemplo, se caiu numa mesa, vai nascer na mesa, caiu no chão, vai nascer no chão. Vai sair, tipo, esses pinguinhos que caírem, sempre vai nascer uma bolinha preta. E se cair no corpo humano, vai nascer uma bolinha preta no corpo humano. Poxa, só o que essa bolinha preta faz? Passando 24 horas, essa bolinha vai deixar de ficar preta e ela vai virar um olho. Só que esse olho, ele é bem bizarro quando cai no corpo humano. Quando esse fluido cai no corpo humano e vira um olho, pode acontecer uma coisa muito bizarra. Ele pode começar a controlar o corpo da pessoa, deixando ela totalmente louca, fazendo ela chegar num ponto onde ela quer se suicidar. E isso acontece depois de 48 horas. Se até 48 horas ela tiver com o olho aqui e não fizer uma cirurgia que é muito dolorida pra retirá-lo, ela vai chegar num ponto que vai querer se suicidar. Sim, dá pra retirar o olho, é uma cirurgia muito dolorida, e os únicos requisitos que fica é que talvez você tenha uma vontade de destruir o olho pra poder se vingar. Só que você vai controlar essa vontade, é uma vontade um pouco controlável, então não vai dominar você. Porque se você destruir o olho, assim vão crescer mais e mais e mais olhos. Caso venha acontecer de uma pessoa não remover o olho e passar o tempo, simplesmente o que vai acontecer, ela vai morrer e o olho vai explodir, assim se espalhando em mais olhos para crescer mais olhos ainda. Ao todo, existem 86 olhos que estão presos dentro da fundação, mantidos numa câmara de contenção. E imagina se um desses sai por acidente e começa a se espalhar para o mundo. Quantos olhos desses vão existir no chão,
em gramas, árvores, pessoas e todo tipo de coisa, até mesmo animais. Então é algo que tem que se manter preso, porque é muito perigoso. Sinistro. SCP-1471 Malo 1.0 O aplicativo. Classe do objeto. Isso daí eu ouvi falar em algum lugar. Vídeo. Um aplicativo de celular. Tá, agora imagina você. Você tá lá mexendo na Play Store ou na Apple Store. E de repente você vê um aplicativo estranho. E a descrição desse aplicativo diz a seguinte mensagem: nunca se conforme com esses sentimentos incomuns de estar sozinho novamente. Malo é uma experiência emocionante e interativa que irá mantê-lo envolvido e intrigado. A ansiedade das situações sociais pode ser nervosa, mas depois de poucas horas de Malo, você logo esquecerá todas as emoções dolorosas de desapontamento. Faça parte da nova mania que está rapidamente se tornando o próximo substituto social. Lembre-se, quanto mais você participar, mais o Malo irá se envolver com você. A sua experiência depende completamente de você, absolutamente sem anúncios. Aproveite, clique em baixar. Oxente. Bom, bem convidativo esse aplicativo, né? Acho que muita gente baixaria. Vamos explicar o que é o Malo. O Malo é o SCP-1471. Esse é um aplicativo que nunca, nunca deve ser instalado em nenhum tipo de aparelho. Nem computador, nem celular, nada. Nada pode ser instalado nesse aplicativo. Algumas pessoas da fundação ficam de olho em lugares como Galaxy Tech Store, Play Store, Apple Store, olhando se o aplicativo vai ser feito um upload dele para removerem rapidamente para ninguém baixar. Mas caso isso aconteça de alguém baixar o aplicativo, ele vai ser instalado no celular e não vai aparecer nenhum programa, tipo um ícone para você iniciar ele. Bom, se isso acontecer, o celular tem que ser inserido um vírus que vai criptografar todos os arquivos lá dentro, removido a bateria e ser enviado para a fundação para eles poderem fazer uma limpa. Oxe. Mas caso isso não aconteça, você vai ter 90 horas. O que vai acontecer dentro dessas 90 horas? Nas primeiras 3 horas, você vai começar a receber imagens estranhas no seu aparelho, seja computador ou celular, onde você tem instalado o aplicativo. E quando você olhar aquilo, você vai ver que é algo estranho, um ser canino. Uma cabeça, um crânio de caveira. Canina. Estranho, né? Aí até aí tudo bem, você fecha, apaga. Beleza, tranquilo. Depois que se passar 24 horas, a pessoa que tem o aplicativo instalado vai começar a receber imagens de lugares que ela frequentou recentemente. Imagens aleatórias. Só que sempre que você olhar por algum lugar dessas imagens, você vai ver esse mesmo crânio canino em algum lugar escondido nessas imagens. Após 48 horas, você começará a receber fotos de lugares que você visitou recentemente. Imagina que você foi, sei lá, na padaria do seu Zé. Chegou na padaria do seu Zé, você vai receber uma foto da padaria do seu Zé e vai ver aquele bicho escondido em algum lugar. Você foi no McDonald's, você vai ver um bicho escondido no McDonald's. Lugares que você foi recentemente antes dessas 24 horas. E eu, hein? E por fim, se chegar às 90 horas e você não tiver removido o aplicativo, a pessoa que instalou ele vai entrar na beira da loucura. Simplesmente, ela vai começar a ver a criatura fora do celular. Vai começar a ver pela vida real. Vai olhar para cantos escuros, vai começar a observar ela. E isso vai aumentando cada vez mais e cada vez mais até que a pessoa fique totalmente louca e afirme estar vendo a criatura na frente dela o tempo todo. Assim, cometendo suicídio. Então, esse aplicativo é muito perigoso. E eu acho que ele não devia ser só classificado como Euclídeo. Acho que ele devia subir para a classe Keter. Porque se por algum motivo alguém baixa esse aplicativo e é desinformado, pode dar um problema muito grande. Bom, gente, esse foi nosso vídeo de SCP de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, por favor, deixa seu gostei. Lembrando, quer que eu fale de algum SCP? Deixa aí nos comentários. Fala de tal SCP que eu falo. E é isso. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Muito obrigado a todos vocês que assistiram. E fiquem bem. Confesso que esse último aí me deu um pouquinho de arrepio. Deu arrepio até agora. Quase doido, mano. Bom, é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Muito obrigado a todos. Eu espero que vocês tenham curtido o meu react. Esse vídeo é muito interessante, embora seja contos aí que com certeza são contos de fada, por assim dizer, não são de verdade. Mas é bem legal esses contos assim de terror, desses negócios aí, tipo história que o povo conta. Muito legal. Bom, galera, eu vou ficando por aqui. Muito obrigado a todos. E esse vídeo que eu acabei de assistir, o link estará aqui na descrição, beleza? Ah, e antes de terminar, galera, tem o meu Instagram novo, beleza? Que eu fiz hoje, beleza? Que é mais focado mesmo pro canal. Aquele que eu tenho, que vocês vinham aí antes, não precisa ficar mandando mais mensagem por aquele, porque esse daí agora é o oficial pro canal. Que o que eu for postar ali agora é só coisas do canal mesmo, beleza? Coisas
de meme, de zoeira e tal, enfim. Então, é esse Instagram que tá aparecendo aí pra vocês agora, beleza? Agora sim, muito obrigado a todos. Até a próxima e valeu!